Bem-vindo ao canal dos Caçadores, eu sou a Juliana. Eu vim gravar um vídeo que muitas pessoas pediram. Na verdade, não é um diário de gravidez. Queria falar um pouco de como foi a minha gravidez. Na verdade, muita gente fala: ai, que bom, gravidez abençoada, tranquila. Como se nada tivesse acontecido ou me preocupado. Mas não é bem assim que acontece no dia a dia. Pra quem acontece, ótimo, graças a Deus, que bom. Mas algumas coisinhas aconteceram no meio do caminho. E ainda assim, parece que é uma coisa ruim. Mas não, eu vou falar de coisa boa também. Vamos começar com como nós descobrimos. Eu queria fazer um negócio no meu cabelo e eu preferi fazer um teste de gravidez. Porque como eu já não estava tomando remédio desde a última gestação, que foi a que eu perdi em 2015, sempre que eu vou tomar um remédio mais forte ou alguma coisa que envolva química, até pintar os pelos, clarear, eu faço um teste de gravidez, porque falam que é bom, né? Aí eu não esperava e deu positivo. Bom, a gente ficou um pouco traumatizado e meio sem coragem de tentar novamente engravidar. A cena não foi como a da novela, que todo mundo fica girando a esposa e falando: ai, que lindo! Eu fiquei sentada no vaso com aquele copinho de xixi na mão e pensando. E mandei mensagem pra minha irmã falou: parabéns, você tá grávida. E realmente era isso que tinha acontecido. Quando o Paulo chegou, eu botei lá dentro de um caderninho o teste de gravidez e falei: parabéns, papai. Só que aí eu falei pra ele: pega esse negócio dentro do caderno aí, por favor. Com maior cara de pau. Quando ele abriu, ele falou: você tá grávida? Eu: tô grávida. E aí ele ficou super feliz. Mas eu continuei com uma cara meio bolada, porque eu tava meio com medo, sabe? E vocês entendem. Pra quem não sabe, eu perdi um bebê em 2015, com mais ou menos 2 meses de gestação. E a gente contou isso quando a gente anunciou a nossa gravidez, esta gravidez. E eu vou colocar o card aqui pra quem perdeu, porque a gente explica tudo o que aconteceu. Como descobrimos que eram gêmeos? Isso foi... todo mundo pensa que foi lindo, maravilhoso, foi assim: e aí, está pronta para 2 bebezinhos na tua vida? Não, não foi assim. A gente chegou pra fazer uma ultra e a gente tava muito preocupado, porque a gente só queria ouvir o coraçãozinho, que tivesse tudo certinho. Mas a mulher me perguntou assim: você fez tratamento? Aí eu falei: não. Achei que ela fazia essa pergunta pra todo mundo, gente. Achei que era uma pergunta normal, né? Aí eu falei: não. Olhei pro lado e continuei olhando pra telinha lá da ultra, esperando. Aí ela falou: ah, tá, então, porque são 2 bebês, estão em bolsas separadas, eles têm sacos gestacionais. Aí eu: hã? Peraí, 2? Aí ela: 2. Eu tô vendo aqui mais ou menos, porque parece que o primeiro está desse lado. Eu: peraí, gêmeos? Aí ela: gêmeos, continua falando assim, como se eu fosse um labrador que espera 7 filhos, 8 filhos. Então, só que a gente não tem gêmeos na família, e a gente também não fez tratamento. Foi porque Deus mandou mesmo, porque a gente perdeu um, aí Deus falou: vou mandar, ele veio buscar o irmãozinho aqui, então vai agora os dois juntos. Foi isso que aconteceu. E por isso que todo mundo fala: como vocês conseguiram gêmeos? Por Deus. A gente nunca imaginou na vida. E a médica falou sem parar, e eu fiquei a ultra inteira assim, ó. E o Paulo ficou chorando. Mas ele ficou chorando de felicidade, não de despesa, né, de 2 bebês, não. E a gente contou pra nossa família, nossa família ficou desesperada também, se perguntando: mas como? A gente não tem gêmeos na família. Eles estão mexendo. Se vocês são gêmeos da família, os primeiros gêmeos da família. E foi assim que nós descobrimos que eram gêmeos. Mas a gente não fazia se era menina, menino, enfim. Que a gente descobriu isso depois, numa ultra de 12 semanas. Que a gente fez num lugar muito bom, com um médico muito bom. Se quiser, eu indico, só falar aqui no comentário. A gente não fez sexagem, porque sexagem de gêmeos é complicado. Se tiver casal, já dá confusão. Se eu contei para todo mundo, não contei para todo mundo. Não foi nem por superstição. Na outra gravidez, eu contei pra todo mundo assim que eu soube, tipo, com umas 4 pra 5. E aí depois eu tive que descontar pra todo mundo e foi bem chato. Eu fui daquelas que pensava: ah, não tem problema, vou contar pras pessoas e tal. Se Deus quiser, não vai acontecer nada. Mas a gente não sabe do amanhã, infelizmente. A gente não quer que aconteça com a gente nem com ninguém esse tipo de coisa, porque é bem dolorido. Mas aconteceu com a gente e depois eu tive que fazer curetagem. Então eu fiquei internada e mandando mensagem pra mais de 30 pessoas falando: esquece, perdi, não vai ter bebê. Foi chato. Então dessa vez eu guardei até saber que tava tudo direitinho. Lembrando que na outra vez a gente não tinha Instagram, não tinha canal, não tinha nada. Então ainda foi mais fácil. Só que dessa vez eu guardei bastante. A gente hoje em dia tem uma vida mais pública,
Eu guardei mais ainda, então eu contei com uns 5 meses só. Muitas pessoas perguntam se eu enjoei muito por serem gêmeos e tal. Gente, até umas 8 semanas eu não tava enjoando, eu tava muito feliz. Nossa, cara, mas depois eu comecei a enjoar muito. Olha, eu vou te falar, eu enjoei pra caramba, mas não... Mas, olha, assim, eu não vomitava o dia inteiro. Eu vomitava de vez em quando, de manhã. Só que eu fiquei com uma mania que vocês não vão acreditar. Eu não conseguia comer besteira. Desculpa, inscritos, desculpa, seguidores. Me dava muito ódio, porque vocês comentavam. Algumas pessoas comentavam: tem que tomar cuidado com a sua alimentação. Eu não conseguia comer um hambúrguer, uma batata frita, uma coxinha, um refrigerante. Eu não conseguia comer nada doce, me dava ânsia. Eu só conseguia comer coisas do tipo lentilha, alface, tomate, abóbora, maçã. Gente, eu só comia comida fit. E eu fiquei assim mais ou menos até uns 5 meses. Eu não conseguia comer nada. Eu ia gravar com o Paulo e o Paulo comia. Eu chegava a fingir que tava mordendo. Eu fiz um vídeo, gente, que eu fazia cara de nojo, que a minha amiga falou: como é que você vai postar esse vídeo? Eu falei: eu não sei. Eu saí de lá com a mão na boca, assim, passando mal. Eu não conseguia comer carne vermelha até mais ou menos o 7 para 8 meses de gestação. Eu não conseguia comer carne vermelha. Então imagina pra mim como foi difícil gravar coisa de hambúrguer. Por isso que tem alguns vídeos aí que eu tô comendo McFish. Refrigerante, não descia, só suco, muita água, muita fruta. Eu comia kiwi o dia inteiro. Eu comia gelo também, que me ajudava muito, e açaí, mas o açaí não podia ter xarope. O açaí só podia ser açaí puro ou com um pouco de banana. E agora tu imagina, eu tenho que ler aqueles comentários: ai, só come besteira, tem que tomar cuidado com os bebês. Só que, cara, eram vários vídeos antigos que eu não tava grávida ainda. Ou vídeo que eu não comi nada, que só o Paulo comeu e eu tinha que ouvir. No Instagram eu postando foto velha, sabe? Foto velha, enrolando. Ah, uma dica muito boa, tá? Pra quem tá enjoada: chiclete. Eu ficava comendo chiclete, aquele chiclete mento, zero. Durante, assim, mais ou menos com 4 meses, eu comecei a comer chiclete, porque o chiclete me ajudava muito. Eu gostava muito de tomar banho e comer chiclete. Eu não sei porquê, mas isso me deixava menos enjoada. Tomar banho e comer chiclete. Cara, o chiclete me ajudou muito, muito, muito. Então é uma dica boa. Açaí, bem geladinho, tudo gelado me ajudava muito. Ah, tinha a fase do caju também. Eu só conseguia comer caju ou tomar suco de caju. Então eu comia lentilha com suco de caju. E eu tomava suco de caju. Eu não sou cachaceira, mas eu imagino que o cachaceiro é assim. Eu virava o copo de suco de caju. Detalhe, não podia ter açúcar, tá? Galera aqui reclamando pra caramba aqui no YouTube, no Instagram. E meus sucos não podiam ter açúcar, porque eu não conseguia tomar açúcar. E aí eu virava o suco de caju sem açúcar, assim, fortão, e fazia: ai, que coisa maravilhosa, gente. Meu Deus do céu, mas que coisa boa. Eu falava sozinho enquanto eu tomava suco de caju sem açúcar. E assim, desejo, não tive desejo. Na verdade, teve um dia que eu queria muito comer coxinha, muito, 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 e eu comi duas coxinhas e depois eu larguei. É, eu acho que foi meu único desejo, tirando lentilha, né, que eu comia o tempo todo. Lentilha era mais uma mania, mas acho que o desejo mesmo do Paulo ter que sair comigo foi coxinha. Perguntaram se eu tive azia. Eu tive muita azia, muito refluxo. Parecia que ia sair fumaça até da minha orelha, porque eu subia tudo aqui, ó. Eu ficava andando pela casa e eu tomava aquele Tums, que eu até mostrei. Perguntei aos médicos se você pode. É que eu comprei nos Estados Unidos na outra viagem. Porque era remédio de azia que eu já comprava e deixava aqui se alguém precisasse. Mas aí servia pra gestação e minha médica liberou. Então me ajudava muito o Tums e também água gelada. E falaram de leite, mas eu não tomo leite puro, entendeu? Então eu não tomei. Agora eu vou falar de um probleminha que aconteceu comigo. E é o que eu falo, muita gente pensa assim: nossa, que gestação boa e tal. É porque a gente foca nas coisas boas da vida, né, gente? Eu foco em coisa ruim, na boa. De coisa ruim já chega esse povo que toda hora me encontra na rua e fala: mai você nunca mais vai dormir. Pô, na boa, nunca mais vai dormir? Meu filho vai estar com 10 anos, não vai dormir? Tem algum problema nessa criança, né, gente? Porque minha mãe falou que ela começou a dormir comigo depois que eu nasci, quando eu tinha já uns 3 meses, a minha irmã por aí também, sabe? Espera que você vai ver. Tá, beleza, joga praga pra tua vizinha, cara. Vamos pensar em coisa boa, vamos pensar em bebê bom, né? De repente vai dar certo, é. Mas eu vou mostrar aqui, se der ruim também, eu falar: ó, ninguém dorme, todo mundo grita, todo mundo chora e faz cocô o dia inteiro. Vou contar a realidade, porque a gente tem que contar a realidade e não ficar fazendo vídeo de chorar miséria, concorda? Seja uma pessoa agradável, não vira pra tua vizinha que tá grávida e fala: nunca mais vai dormir, seu corpo não vai voltar, teu peito vai cair. Pra quê? Vira e fala: nossa, filho é uma benção, é o máximo. Ou você não gosta do teu filho, né? Só fala coisa ruim. Quando, por exemplo, eu amo meus cachorros. Quando alguém vai pegar um cachorrinho, eu falo: ai, é o máximo. Dá trabalho? Dá, cara. Mas assim, a alegria que dá, o prazer que dá. Eu não quero nem lembrar da minha casa antes de ter cachorro. Então, pense igual, só que com crianças.
Eu tive um probleminha no início, com mais ou menos 4 meses de gestação. Foi assim que eu fiz a ultra de 12 semanas. Eu cheguei, fui fazer xixi e tinha um sangramento na minha calcinha. E eu fiquei bem nervosa. Não era um sangue vivo, era um sangue marrom. Marrom e pouco. Mas eu fiquei muito nervosa e mandei uma mensagem pra minha obstetra e falei: cara, apareceu um sangue na minha calcinha. Aí ela falou: corre agora pra maternidade. E eu já cheguei lá como? Chorando, desesperada. Até porque, pelo que já tinha acontecido com a gente, na outra vez não teve sangramento, teve nada. Eu perdi, nem senti, perdi descobrindo uma ultra de rotina. E aí cheguei lá, fiz uma ultra, tava tudo bem com os babies. E aí, a minha médica me passou um remédio e um repouso. Aí você vê, por que a gente tem que focar nas coisas boas? Ninguém sabe, mas eu fiquei 40 dias de repouso com a perna pra cima. Não foi repouso absoluto, foi um repouso sentadinho e tal. Mas eu fiquei 40 dias de repouso. Eu aproveitei esse tempo pra editar vídeo, pesquisar coisas do enxoval, porque tava na época. E o medo de não poder fazer um enxoval fora, não poder viajar. Fiquei com medo. Minha médica pediu pra eu segurar a onda, não fazer esforço. E eles, na verdade, assim, não existia uma causa certa do sangramento. Poderia ser porque isso é meio comum na gestação de gêmeos. Às vezes fica um sanguinho ali, ou algum probleminha entre uma placenta e outra, que são duas, né? E pode ter sido isso. E também pode ter sido um pouco de placenta baixa, que é quando a sua barriga ainda tá meio lá embaixo. Você que não ficou grávida ainda não vai entender, porque eu também não entendia, né? Não entendia nem essas semanas que as grávidas falam. Então eu tinha que esperar a barriga subir pra esse sangramento parar. E aí às vezes eu achava que o sangramento tinha parado, e aí eu ia fazer xixi e via de novo o sangue, e eu começava a ficar triste e chorando, muito triste. Eu acho que eu sangrei mais ou menos umas 4 ou 5 vezes, e cada vez era uma tristeza, sabe? Eu nem queria repassar isso pra todo mundo, porque eu não queria repassar tristeza. Então nem minha família sabia direitinho, eles achavam que eu sangrei uma vez só. Eu queria deixar um recado pra vocês não se desesperarem e nem ficar já: ai, que droga, aconteceu isso comigo, aconteceu não sei o que lá. Cara, tenha fé e acredite que Deus tá na frente. Porque foi o que a gente fez, a gente colocou nas mãos de Deus e falou: Deus, proteja os nossos bebezinhos. E a gente fez a nossa parte de ficar de repouso, ficar quietinha, perninha pra cima. E no final a minha barriguinha subiu, deu tudo certo. E eu também, eu lembro que eu falei pra Deus: Deus, se não for pra eu ir pra viagem, se não for pra eu viajar, fazer um enxoval, que o Senhor me deu um sinal e eu vou ficar quietinha aqui e vou ser grata também pro Paulo ir e poder comprar as nossas coisinhas. Mas Deus é muito bom e deu tudo certo e eu consegui viajar e fazer o enxoval. E pra vocês verem, mesmo tendo tido um sangramento, eu curti a viagem praticamente como uma pessoa que nem estava grávida, porque eu dançava, eu andava pra um lado e pro outro. A gente visitou, se eu não me engano, 7 cidades diferentes. A gente fez road trip, a gente mudou de hotel pra caramba, a gente conheceu muita coisa, viagem de estrada, isso tudo grávida, depois de ter tido esse problema. Então tenha fé, se acontecer com você, que não vai dar errado, vai dar certo. E que essas coisas são comuns sim, por mais que a gente fique triste achando que não é comum. Outra coisa que aconteceu, aí você pensa, né, nossa, mais uma coisa aconteceu, ela não contou. Sim, por quê? Porque eu não fico repassando problema, acho um saco de gente que fica repassando problema. Eu tive diabetes gestacional, aí vocês vão falar: também fica comendo um monte de besteira. Não, eu acabei de falar que eu não comia besteira, esqueceu? Eu não comia carne vermelha, eu não comia açúcar, eu não comia nada. Vocês estão lembrando disso? Mas mesmo assim, eu tive diabetes gestacional. Só que, o que aconteceu? Eu fiz esse exame de diabetes gestacional, falaram que não tem a ver, mas foi o que aconteceu comigo, tá? Então eu vou repassar a minha experiência. Eu fiz o exame no dia seguinte que eu voltei dos Estados Unidos. Então você imagina que você volta dos Estados Unidos, nessa época eu já tava comendo uma besteira ou outra, porque eu já tava mais avançada na gravidez, não tava tendo mais aqueles enjoos. Eu tava sem dormir, mais de 24 horas, tava inchada do voo, tava péssima, e cheguei no Brasil e fiz o exame. O exame deu ruim, e aí eu liguei pra minha médica e minha médica falou: Juliana, você está com diabetes gestacional. Aí eu: o que eu posso comer? Já tava no final do ano. Eu não posso comer nenhuma rabanada, tá chegando meu aniversário, eu não posso comer um bolo. Não, não, não. Ela me passou com meu endocrinologista e meu endocrinologista falou praticamente: se alimente do ar e do vento e da água, será necessário, apenas isso. Ela quase falou isso pra mim. Ela não queria que eu comesse nem o pão integral e nem suco, pra vocês terem ideia. E aí eu comecei a emagrecer muito.
Muito. Muito. Muito. Eu não sabia o que fazer, porque eu precisava gravar alguns vídeos. E aí ficava ruim, porque eu só mastigava e cuspia. Eu não podia engolir aquele açúcar, sabe? Então eu tô confessando isso pra vocês. Eu comecei a emagrecer muito e eu comecei a controlar a minha glicose com aquele furinho no dedo. Ele não deu nada. Nada. Ele nunca passou do limite quando fala que a glicose tá alta. Mesmo nos dias que eu comia um pãozinho, ou no dia que eu acabava comendo mais frutas do que podia, ou que acabava mesmo comendo uma besteira ou outra, mais carboidrato, nunca passou, graças a Deus. Então eu não sei se aquilo foi um problema do laboratório, se eu realmente estava toda quebrada da viagem, deu errado, ou se adiantou com a alimentação, porque eu também cheguei a sair da dieta algumas vezes depois, sabe? Hoje em dia tá completamente controlado. Volta e meia eu saio da dieta, como uma besteirinha, mas eu controlo, né? Aquela parada, se eu comer batata frita no almoço, porque o batata frita é carboidrato, vira glicose, à noite eu vou na salada. E eu descobri com isso que a salada faz a glicose, ó, pá, despencar. E foi muito bom pra mim, foi legal. Por quê? Porque quando eu comia uma besteira, eu mandava uma salada depois e diminuía.